Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Then you know it's Christmas, when the snow starts to fall. Then you know it's Christmas for the children above all. Then you know it's Christmas, 'cause Santa's on his way. We'll stand under the mistletoe, and then it's Christmas Day. The joyful times we witness forever stays with us. Bom, gente, a aula de hoje é uma modelagem mais trabalhada, né? Com um pouco mais de técnicas de modelagem. E aqui eu vou trabalhar com vocês uma transferência de pence. Eu acho bem interessante a gente, sim, trabalhar, fazer modelos mais simples, que envolvam técnicas mais simples, mas eu sei que tem muita gente aqui no canal que tem um nível mais avançado, minhas alunas dos meus cursos de modelagem, então eu quero trazer algo mais trabalhado também, tá? Pra começar, eu vou estar utilizando o meu molde base da blusa. Esse molde aqui é o molde que eu ensino no meu curso de modelagem Livres para Criar. Não é um curso que fica disponível a todo tempo para você comprar ou você se matricular. Eu abro turmas, tá? De período em período. E eu fecho essas turmas em pouco tempo, porque eu dou mentoria, eu acompanho as minhas alunas. Então, se você quer ficar por dentro das informações sobre os meus cursos e tá recebendo dicas exclusivas de modelagem, que eu não passo aqui no canal nem nas minhas redes sociais, entra pra minha comunidade VIP no Telegram, tá, de modelagem, o link tá aqui na descrição. Então, como eu tava falando, esse molde aqui é o que eu ensino no meu curso, tá, que é o método mais industrial. Mas aqui no canal tem um método bem simples que você pode fazer e depois colocar a pence nele pra gente trabalhar essa transferência. Tem que ser um molde com pence, porque senão a gente não consegue fazer a técnica que eu vou ensinar aqui. Tá bom? Então os links pra você fazer a base e o outro vídeo pra colocar a pence nessa base tá aí abaixo no, na descrição. Então, tendo em mãos aí o molde base, o que, que eu vou fazer primeiro? Vou copiar aqui, então, ó, vou copiar todas essas informações que eu tenho aqui na minha base, ok? Então eu tenho essa pence fundamental aqui de cintura, ó, centro, frente, ok? Pra eu fazer esse decote, eu tenho que fechar essa pence aqui, pra poder abrir no decote, que é onde eu quero o meu efeito. Então, a primeira coisa que eu vou fazer aqui é ligar o ápice da minha pence aqui, mais ou menos, no meio do decote. Não tem uma direção muito certa, não, tá? Posso colocar aqui, aqui no centro. E agora eu vou transferir todo esse volume daqui pra cá. Se você tiver uma base que já tenha duas pences, por exemplo, tem base que tem a pence na cintura e na lateral. Você vai primeiro fechar da lateral e abrir aqui. Abre aqui e fecha da lateral, transfere pra cá. E depois transfere tudo pra cá. Então, tem uma técnica de... que inclusive eu ensino no meu curso, que é de transferência, né? Eu trabalho com duas técnicas, tá? Eu trabalho com a técnica de rotação do molde e a técnica de desenhar, fechar, desenhar, cortar e fechar. Então, desenhei. Eu vou abrir aqui, ó. Vou cortar onde vai ser a minha transferência, pra onde eu quero transferir o meu volume. Então, vai até o ápice aqui. E aí eu fecho a minha pence que eu quero eliminar, né? Pra poder transferir pra lá. Então vou fechar aqui e vai abrir aqui em cima. Percebam que enquanto a pence tava fechada, aqui tava fechado também, porque o papel tá enrolando, né? Porque ele tava no rolo. Ó. No momento em que eu fecho aqui, eu transfiro toda essa pence aqui pra cima. Então, fecho aqui. E aqui em cima já abre. E eu vou abrir mais. Tá? Então, eu tenho esse efeito aqui.
Eu vou manter essa pence aqui fechada. E aí você pode fazer esse efeito tanto na parte da frente quanto nas costas. Aqui eu tô com frente. Aqui eu já vou definir o quanto que eu vou ter de decote de ombro, né? Então eu vou diminuir esse meu ombro aqui bastante, ó. Vou marcar o meio dele, porque eu não quero isso tudo de ombro, não. Eu tô com 12 aqui, vou marcar o meio. Eu quero um ombro curtinho de 4, então eu vou marcar 2 pra cada lado dessa medida aqui. A minha cava, como é uma blusa sem manga, eu vou descer mais 2 centímetros pra ficar uma cava mais baixa. Não precisa dessa cava tão ajustada. Então eu vou marcar aqui, ó. Já eliminei essa parte aqui de fora, ok? Eu vou só voltar aqui com essa pence aberta, que antes de fazer a transferência, eu já tenho que alterar o que vai ser aqui do meu ombro, tá? Eu não vou tirar da altura, porque como é um decote que já vai cair, se eu baixar muito ele, vai dar ruim. Então, eu vou deixar nessa altura aqui mesmo, e eu só vou alterar aqui o meu ombro. Se fosse um decotezinho canoa. Então, eu venho reto assim. Então, eu vou eliminar só isso aqui, eu vou manter a altura, tá? E aí, eu vou fechar de novo aqui. Então, é uma blusa muito simples, que tem um efeito lindo como resultado final. Vou tirar, então, esse excesso. E agora, eu vou colar isso daqui em outro papel. Pra poder definir o comprimento e abrir um pouco mais esse decote. E uma linha em esquadro, tanto aqui de cima quanto aqui, esse eixo de 90 graus, tá? Pra eu ter como referência. Eu vou marcar uma queda de 6 centímetros aqui de cima pra poder posicionar o meu molde que já foi feito. Então eu vou colocar 6 centímetros aqui, que vai ser a limpeza que eu vou jogar pra dentro do decote. Então eu vou fazer essa linha aqui. A minha referência é essa parte mais alta do ombro aqui. Então, esse biquinho aqui batendo na linha, tá? Essa ponta mais alta do ombro, eu ajusto o restante aqui. Pode colocar essa limpeza aqui de cima maior, se você quiser deixar 10 centímetros de virada de limpeza. Se achar que 6 é pouco, pode aumentar. Você pode tudo, minha filha, sua peça. Agora eu vou definir o meu comprimento. Eu vou fazer uma peça para usar ela ensacadinha. Então eu vou deixar ela com 56 centímetros de comprimento. Vou aumentar aqui e vou deixar com 56. Vou fazer a base. Vou deixar essa base com 26 centímetros. Vou deixar com 25. Que já é uma base que vai, não vai ficar agarrando ali na altura do meu pequeno quadril. Vou abrir com uma leve curva, não vou descer reto para deixar essa peça com um pouco mais de caimento. Eu já defini aqui a altura da cava, então aqui já tá certinho. Aqui, como abri um pouquinho no evasê, eu vou tirar um pouquinho desse biquinho aqui, ó. Eu vou eliminar isso aqui. Eu ainda vou acrescentar um pouquinho aqui, ó, no centro-frente. Eu vou aumentar em 3 centímetros aqui. Não, na verdade, vou aumentar em 2, né? Porque lembrando que isso aqui vai replicar pro outro lado, então no total eu vou ter 4 a mais aqui no meio pra deixar esse decote um pouquinho maior. Então eu vou aumentar um pouquinho mais aqui até o final. Ou a gente poderia fechar ainda mais aqui, ó. Uma coisa já tá colada. Se você fechar mais aqui, aqui vai abrir mais. Aqui nem precisa mais de... Prontinho. Aqui agora é o meu modelo, tá? Ó, já é o meu modelo finalizado. Posso cortar no fio reto ou eu posso cortar no fio enviesado. Posso cortar nesse sentido aqui, que vai me dar muito mais caimento, e eu acho que eu vou fazer isso. Só que eu preciso fazer o acabamento aqui da minha parte superior, onde vai ser a minha virada. Então, pra eu cortar isso aqui, ó, eu tenho que dobrar nessa minha linha aqui, que eu marquei de 6 centímetros, né? E eu vou cortar
esse ombro aqui com essa parte virada. Esse aqui que é o detalhe. Porque olha como é que fez o chanfro pra poder fazer a virada lá na costura. Isso aqui é muito importante. Se você cortar reto, vai faltar tudo isso daqui pra poder fazer o acabamento. Então, esse aqui que é o detalhe principal. Porque lá na costura, você pode chulhar isso aqui. Aí você vai jogar pra dentro e costurar junto aqui com o ombro. Aí eu já botei a minha limpeza aqui dessa parte aqui do decote. A parte de trás você pode fazer igual, mas normalmente quando a gente faz um decote que tem essa informação toda na frente, atrás a gente faz um pouquinho mais simples. Mas você pode fazer igual, você sabe. Eu vou deixar mais simples, tá? Então eu vou deixar isso aqui só na frente mesmo. Aqui tá o meu molde finalizado. Da parte da frente eu vou cortar uma vez na dobra do tecido. Eu vou cortar no fio enviesado pra dar mais caimento. Vou pegar o meu molde base das costas, vou copiar também. Aqui na base tem uma pence, né, mas eu vou desconsiderar essa pence e vou deixá-la como folga mesmo de vestibilidade. Então eu não vou trabalhar nenhum efeito nela. Então aqui eu vou vir com o meu comprimento final, mesmo comprimento da frente, aumento o comprimento, vou colocar a mesma medida aqui na minha base. Na lateral, eu vou fazer também aqui uma leve curva, só que eu preciso conferir com a minha lateral da frente, porque essas duas partes vão casar, né? Na hora da costura elas se encaixam. Então, ó, eu posso ou tirar mais na cava das costas, ou diminuir o comprimento das costas, que a parte da frente tá um pouquinho menor, tá vendo? Então eu vou tirar um pouquinho aqui da cava de trás também, já que não tem manga. Eu vou deixar ela mais curta, vou marcar o meio aqui também, colocar também a medida de 4, 2 para cada lado aqui. Atrás eu vou dar uma alterada no decote, porque ele tá muito alto, né? Então eu vou dar uma quedinha aqui de 3. Tá ajustado. Tá? Aqui eu tenho centro costas, dobra do tecido, ou você pode cortar aqui com uma costura, pode cortar no fio reto ou também no fio enviesado, que é o que eu pretendo fazer, né? Vamos ver se o tecido vai dar, ok? Vou cortar uma vez na dobra do tecido. Bom, aqui o detalhe maior tá na modelagem, né? Do que propriamente dita na costura, né? Então aqui na parte superior, na hora da modelagem, eu já calculei a minha virada de acabamento, tá? Então eu vou fazer um chulhado aqui, onde vai ser a virada do decote da frente, tá vendo? Já deixei com acabamento. Aqui eu tenho o ombro. Ombro da frente. Vou colocar direito com o ombro de trás. Só que antes disso, eu já tenho que fazer o acabamento aqui no meu decote das costas. E eu vou fazer de brum. Nosso famosinho de brum. Então eu cortei as tirinhas também. De acabamento no fio enviesado. E vou fazer o de brum que eu sempre faço. Atira direito com direito. Ó, vou dar alguns piques aqui ao longo da costura curva. Vou abrir essa tira. A minha folga de costura tá aqui pro lado da tira. E vou fazer o pesponto bem aqui na bordinha. Virei aqui o avesso. Puxo tudo pra dentro, ó. Desde aqui da bordinha da tira. E vou virar aqui metade. E agora sim eu costuro nessa bordinha de cá. Quem já é... Quem assiste todas as aulas aqui do canal já tá craque no de brum. Porque eu sempre faço. Tá vendo? Como eu cortei a tira de acabamento no fio enviesado, ele não fica esgaçado. Ele se assenta muito bem na curva. Eu preciso fazer o acabamento também das cavas da parte de trás. E aí é só seguir o mesmo passo a passo. Bom, aqui então eu fiz o acabamento em de brum nas cavas da frente e cavas e decote das costas. Então tá tudo com acabamento, ó. Aqui é o avesso, a tira, e aqui é o direito, só tenho a costura. Então aqui eu vou fazer o acabamento final, ó, aqui tá o ombro da frente e aqui tá a virada do acabamento. Vou colocar direito com direito aqui dos ombros, tá vendo, ó? E a parte do decote
da frente, que é o acabamento, eu vou jogar por cima. E vou costurar aqui. Aqui, ó, posso cortar essa pontinha. Porque eu vou virar e eu já vou ter esse acabamento aqui, ó. E aí, ó, tá aqui o avesso. E aí eu dou uma costuradinha pra essa parte aqui, que é a... É a parte da frente, tá? O acabamento que virou, ó, pra ele não ficar assim, ó. Então, ó, eu viro a pontinha aqui pra dentro e bem em cima do revel da frente eu dou um vai e vem. Bem pequenininho. Porque aí eu prendo aqui e essa aba não fica saindo, ó. Aí eu prendo aqui, tá vendo, ó? E aí fica mais bonitinho. Ela não fica saindo, ó. Vou fazer de novo. Tô aqui direito com direito, ombro com ombro, deito aqui, ó. Tá vendo que o acabamento da frente, ele ultrapassa o ombro? É isso, foi isso aqui que eu prendi ali do outro lado. Fica... E aí eu vou abrir. Eu tenho esse acabamento aqui. Então pra não ficar aqui, ó, nessa lateral abrindo... Eu boto aqui pra dentro, ó. E dou um vai e vem aqui no finalzinho do ombro. E aqui eu fico com acabamento. Aqui tá, ó, o decote já caindo. Eu vou manter aqui direito com direito pra poder fechar as laterais. Aqui eu vou fazer no overlock também, né, pra dar acabamento. Aqui eu já tô vendo o efeito do decote da frente, ó. Caidinho, já fechei as laterais, agora eu vou fazer uma bainha de lenço. Pronto, peça finalizada. Vamos ver agora o resultado final. And then you know it's Christmas. Snow starts to fall. And then you know it's Christmas for the children above all. And then you know it's Christmas, 'cause Santa's on his way. We'll stand under the mistletoe.